Se você tem um gato siamês, precisa saber dessas curiosidades. Esse gato, além de ser bonito, tem uma personalidade que tende a ser mais amorosa. Ele é do tipo que adora conversar, demonstra carinho o tempo todo, seja se esfregando em você, deitando no seu pé ou te dando mordidinhas de leve. Agora, uma coisa que pouca gente percebe, mas é genial, é que eles nascem completamente brancos e a pelagem só escurece nas partes frias do corpo. Isso acontece por causa de uma mutação genética no gene da cor, que faz com que a produção de pigmentos só funcione em temperaturas mais baixas. Por isso, as extremidades do corpo ficam escuras enquanto o resto continua mais claro. É como se o próprio corpo fosse